Fala pessoal, eu sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos do e no MIDI. Para você que quer ser um trader profissional e aprender a fazer a, a grana que a, que a gente faz todos os dias aí. E mostra aí a... Daqui a um mês eu faço dois anos de consistência gravada todos os dias aí no rotina do trader. Tá? Todos os dias a gente posta as nossas operações, algumas coisas, alguns detalhes. Operações que a gente faz aí. Na, numa continha pequena ou numa conta na segunda continha ali que é pequenininha também relativamente pequena né que Média de 5 mil reais é, de meta nela mais ou menos Tô puxando um pouquinho o valor dela mas é, é essa meta mais ou menos para mostrar um pouco de alavancagem agora esse tempo aqui um então, pouco a gente volta ao normal e volta a fazer uns tradezinhos normalzinhos aí para vocês aí tá é se você quiser entrar no EAD, www. eu faço todos os dias esse vídeo pro EAD, tá? Pro nosso EAD B3, lá no www.shake Tradersoficial, -trader tá Com um Ou um outro aí, é só entrar lá. Você consegue entrar no, no EAD, onde eu mostro as operações. A gente vai trabalhando esse preço, trabalhando, mostrando o mercado rolando. Vai conversando, vai, você vai assistir alguns vídeos para te ajudar. Você entra, assiste esses vídeos para te auxiliar e algumas estratégias para você operacionalizar o mercado aí. O, vamos dar uma olhada como foi hoje o mercado. O mercado hoje maravilhoso no índice. Logo que ele abriu aqui, a gente fez uma venda. tá? Logo que ele abriu aqui, a gente fez uma venda e segurou a galera para vir até este alvo aqui. Tá? Dando este alvo aqui, eu mencionei essa essa queda, né? podia zerar a operação aqui, ou você podia zerar a operação aqui também. É opcional, né? Você zera a operação aqui ou aqui tá a gente vai seguindo com o preço nessa última puxada também é mencionada porque a gente tem um alvo aqui legal logo que ele deu esse alvo a gente esperou o preço sinalizou uma, uma um retorno aqui e aqui logo que ele sinalizou aqui a gente fez uma compra aqui ó tá uma compra aqui com um alvo aqui se você quisesse trabalhar consolidado achando que ele ia cair você tinha um stopinho logo pequenininho aqui para não tomar porrada. Ele veio muito forte, ele voltou e subiu muito forte. Então a gente teve essa venda e teve essa compra cravada, um parcial aqui, e a continuidade desse movimento para ele dar um alvo aqui. Ou se quiser fazer um alvo ali, beleza. Aqui dava uma venda, aqui também deu uma venda legal. Tá? O preço consolidou aqui, né? Trabalhou nessa essa consolidação. E aqui a gente tinha. O preço trabalhando em consolidações até a gente pegar esse rompimento maravilhoso. Tá? Logo que ele deu essa, esse engolfo aqui, ele deu esse rompimento maravilhoso. Só que o nosso rompimento mesmo não era ali. Tá? Depois desse acúmulo aqui, o nosso rompimento era aqui. Só que esse ponto já estava marcado no EAD. Esse ponto aqui já estava marcado para a galera de AD esperar ele testar e pegar esse rompimento, embora com o preço. Aqui que eu entrei para fazer o vídeo dos 40 mil. Isso aí só lá em cima lá, tá, pessoal? Fiz 40 mil reais com esses 300 e poucos contratos. Isso aí só para mostrar para vocês, porque a gente fala no EAD que onde vai fazer, como vai fazer e como é o rompimento e tal, antes de acontecer. E aí, isso ali é só para confirmar e para vocês terem mais confiança quando vocês forem fazer operações. A tá, galera que está participando do EAD todos os dias comigo ali. Tá, para vocês acreditarem, amadurecerem no trade, a gente quer evoluir bastante as pessoas. Então, para você evoluir, você tem que... Vê que a gente faz, todo mundo que está te falando aí faz, né? Bom, pelo menos todo mundo que mostra aí que tem resultado, né? Então é. Eu gosto de mostrar mesmo, assim, que dá para fazer, a gente faz, para você acreditar e entrar junto e fazer dinheiro, não agora, mas na próxima vez, nas oportunidades que você ganha experiência com aquilo que a gente está mostrando para vocês. Vamos dar uma olhada como vai ser o índice amanhã. Amanhã é o seguinte, aqui, ó. O índice amanhã. Ele ainda tem uma puxada de alta aqui, tá? Ele ainda tem uma puxada de alta aqui para essa região. Ele pode ou abrir já nessa região, testar um pouco para baixo aqui, voltar a testar esse ponto. Se ele romper esse ponto aqui, ele vai com o preço aqui, tá? Trabalha nesse ponto um tempo, tá? Ele pode fazer um pullback nessa região aqui, tá? Ou a mais. Ou a mais. Tá? Ele pode vir aqui e testar aqui Cair bem rápido aqui nesse ponto, aqui tá. Pode vir aqui, né? Segurar um pouco nessa região, segurar um pouco nessa região e depois cair forte. Aí, continuar caindo forte é uma das possibilidades. Se ele não seguir a tendência de alta, aqui vim buscar essa região. Tá, pessoal, a gente vai estar atento a isso aí, ou a continuidade, ou o rompimento forte e dessa nessa reversão desse preço aqui, tá somente isso aí, vamos ficar atento a isso aí. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como foi. No dólar aqui, a gente marcou um ponto aqui de a gente queria pegar tudo hoje, né, pessoal? A gente, a gente queria pegar 80 pontos no dólar hoje, não deu, né? Ele rompeu a linha de tendência aqui e desceu, né? A gente pegou uma compra cravada aqui, ó, cravada aqui, a compra nossa, cravada aqui parciais aqui, parciais aqui e deixou vir esse preço buscar tudo para cima aqui, tá? Buscar tudo, tudo, até aqui. Aqui a gente fez a venda. Tá? Aqui a gente fez uma venda com stopinho curto, tá? Mas querendo querendo ainda buscar alvos para cima, a gente queria pegar tudo para cima, né? Mas o mercado rompeu olhando de tendência e voltou novamente no zero e aí a gente fez a venda, tá? Passou desse ponto aqui. Podia vender, quem não tinha vendido ali podia continuar vendendo, tá? Porque ele rompeu a linha de tendência, veio buscar a, a, o segundo ponto, tá? Então ele veio buscar a secundária aqui, deu mais um repique, rompeu fundos e ficou consolidado, tá? Mercadinho ficou legal aqui, aqui também deu um trade legal, tá? Logo que ele chegou nesse ponto que ele deu um trade bem legal, bem interessante fazer esse trade aqui. E esse trade de venda é maravilhoso, você quer é tradezinho de livro, né? Logo que ele rompe aqui é tradezinho de livro, pessoal. Isso aqui é perfeito, pegar esse trade aqui, esse rompimento aqui. Aí ah, eu, eu gosto, né? Eu gosto. É, apesar das pessoas isso ficar com viés de alta, né? Rompeu aliante, tem, acabou o trade, né? Fica de lado, né? E o que a gente tem para ele aqui? Esse trade é o seguinte, pessoal. Para que a gente tem para ele é ele tentar buscar ou abaixo desse romper esse ponto aqui, essa região aqui, ele vir buscar esse ponto primeiro. E depois ele, ele lateralizar aqui, buscar esses pontos, ficar lateralizando aqui. Tá? Ele pode fazer algo nesse sentido. Se ele chegar a romper este ponto aqui, se ele vir testar primeiro este ponto para cima, ele pode testar aqui, né? Trabalhar aqui, testar esse ponto para cima. Ele pode até romper mais aqui subido subir de uma vez? Pode, né? Pode fazer isso aqui. Fazer esse movimento aqui meio de fraqueza. Ele vai. Ele faz um movimento bem. É uma onda ele vai inteira, volta até uns 50, 70% do movimento aqui. Aí até depois ele dá um rompimento forte aqui e subir forte até esse ponto. Pode acontecer aqui, tá? Se ele passa esse ponto, ele começa a querer subir forte, tá? Ou ele testa esse desse ponto, não rompe essa região e volta buscar esses pontos aqui abaixo, tá? É algo nesse sentido que a gente vai ter no dólar. Então, vamos ficar atento a isso aí esses pontos principalmente esses pontos de alvo aqui e esse primeiro ponto aqui se ele abre nessa região aqui já complica para gente aí a gente vai ter que observar o que ele vai fazer aqui para a gente começar o nosso tese de de amanhã fazendo seguindo o preço né ok pessoal é isso aí eu vou postar para vocês o vídeo na íntegra né Desde o começo, não, desde o começo que ele deu o estouro lá, que ele virou 20 mil ali, que eu falei que vou esperar um trade de 40 mil, mostrar para vocês. Esse último trade do dia aí, do rompimento do, do índice, que eu fiz 40 mil ali, vou postar para vocês amanhã aí. Tá bom? Tamo junto. Um abraço. Obrigado por assistir os vídeos. Espero que tenha ajudado vocês e sempre. Pega o um material gratuito na descrição do vídeo e inscreva-se no canal, porque se você não inscreve, se inscreve no canal, você não consegue assistir os vídeos principais. Então, se inscreva aí, pega a playlist e vai assistindo esses vídeos. Reassiste esse vídeo de estudo para te ajudar a entender esse lance da movimentação, tá bom? Tamo junto. E eu vou fazer um vídeo legal para vocês de rompimento. Eu vou fazer uns vídeos diferentes aí para vocês, tá? De conteúdo de, um pouco diferente, tá? Para vocês terem mais... É... Ter mais conhecimento, se mais conhecimento mais rápido, tá pessoal? Tamo junto, pessoal. Obrigado. Até a próxima. Valeu.